O resultado do exame acabou com a dúvida. É um bebê que foi registrado pela Aline. É o único bebê que tem certidão de nascimento. E ele é filho da Pauliana Maciel Aguiar de Souza. Ela é a mãe biológica. Aline de Fátima Bueno é mãe biológica do recém-nascido que está na posse de Pauliana Maciel Aguiar de Souza. Era a informação que os pais esperavam. O fim da angústia, mas também o início de uma grande tristeza, a da separação. Pais e mães destrocaram os bebês na frente das câmeras, extremamente emocionados. As mulheres que quando estão grávidas, pós-parto, elas estão sobre o que nós chamamos de labilidade emocional, que no fundo é uma gangorra emocional muito grande. Esses impactos podem de fato interferir na estabilidade emocional, inclusive, digamos, trazendo danos psicológicos. Os meninos nasceram no dia 9 de julho, quase na mesma hora no Hospital de Urgência de Trindade, região metropolitana de Goiânia. 14 crianças nasceram no mesmo dia. A polícia ainda investiga o que ocorreu quando os bebês foram trocados. A suspeita é de que o erro foi na hora do banho, logo depois do parto. A pulseirinha que todo bebê usa quando nasce, identificando as mães, teria caído. E aí houve a troca das crianças. Nós vamos fazer um termo de tudo o que aconteceu, né, para documentar esse ato e mostrar que essa troca foi voluntária. O Conselho Tutelar está fazendo a documentação, porque a família que está recebendo um bebê registrado, né, ela precisa ter uma documentação para poder ficar com essa criança. Então o Conselho Tutelar está trazendo aí um termo de acolhimento de família afetiva. Os pais biológicos vão receber seu filho, mas como se fossem uma família afetiva, uma família acolhedora, porque no momento essa criança já tem uma certidão de nascimento. Para o outro casal não tem maiores problemas, porque eles estão recebendo o filho biológico e ele não está registrado ainda. As famílias estavam morando juntas há quase uma semana. Eles queriam facilitar a troca, criar vínculo e diminuir a dor. Mas mesmo assim o sofrimento foi inevitável até para os advogados. Nós dependemos de uma ordem cronológica, nós não podemos ultrapassar a lei de forma alguma, mas volto a dizer, é um caso de urgência. Eu não sei precisar a data, é impossível isso, mas acredito sim que será breve. Feito o procedimento aqui na Polícia Civil, feito o procedimento junto ao Conselho Tutelar, nós ingressaremos em juízo para que o Poder Judiciário possa declarar, enfim, a paternidade e maternidade das duas crianças a quem de direito for. Os casais não tiveram condições de falar com jornalistas, mas as imagens mostram como eles se sentiram. Além de ser avô, o nosso escritório está acompanhando esse caso. E é uma coisa muito emocionante, sabe? Eu espero que isso sirva de exemplo para que não aconteça com outra família, com outras pessoas que nós estamos passando. As duas famílias ainda não sabem quanto tempo vão continuar morando na mesma casa. O fato é que mais cedo ou mais tarde eles vão se separar fisicamente. Mas agora não tem jeito. Eles viraram uma família só. Nós temos dois bebês agora. Agora eu ganhei dois sobrinhos. O amor não divide, se multiplica agora, né?